jogo, velho. E o que essa molecada do Spirit atira é brincadeira, viu, velho? Opa! Eita! Descansa, aí, bebê. Que legal, hein? Que legal, velho. Mano, olha, eu queria curtir um pé do CSGO desse jeito, velho. É a cochileta? É, mano, eu acho que esse cara aí, velho, ele tá inspirado pelo Apocão, porque esse é vendo daquele jeitão, esse, né? Mano, que, qual a chance, né, de você ter aí um telão major, falar, porra, tá aí, ó. Que beleza. Daquele jeitão. Gostei disso aí.